Meu nome é Marco Santos, sou artista plástico de São José dos Campos, brasileiro. Nasci em 1979, tive paralisia cerebral. Esse fato afetou a minha coordenação motora e, parcialmente, a minha fala. Todos os dias de manhã, eu oro e eu sinto que Deus fala comigo, né? Ele sempre me diz que é para eu começar e me ajuda a terminar, né? Com essa fé que eu inicio cada pintura que eu faço.